Essa é a cidade de Viamão. E esse jovem é chamado de Ricardinho. Nessa cidade, Ricardinho viveu toda a sua vida. Mas hoje, ele faz uma jornada até a cidade vizinha de Porto Alegre. É um dia muito importante na vida desse rapaz. Aliás, essa é a história da vida desse rapaz. Mas também é a história de seus amigos. Os amigos bizarros do Ricardinho. Felipe, Ricardo, Felipe. Tudo bem? O Ricardo começa hoje aqui com a gente. Vamos fazer uma experiência com ele. Hoje é o primeiro dia de Ricardinho como um assistente temporário de montagem em uma agência de propaganda do sul do Brasil. Essa função, geralmente exercida por estagiários, consiste em cortar, colar e montar peças publicitárias para apresentações. Como esse é o primeiro dia, Ricardinho tem tudo para ficar nervoso, como de fato está. Mas a sua tremedeira não vem do nervosismo. Desde criança, Ricardinho tem um raro distúrbio. Descargas de adrenalina em seu cérebro ocasionam frequentes tremedeiras em suas mãos. A tremedeira de Ricardinho nunca o impediu de fazer nada, como desenhar, tocar guitarra, tocar outros instrumentos. Mas à vista dos outros, o distúrbio de Ricardinho pode parecer um pouco estranho. Como é que é, hein, Felipe? Cadê meu material? Ô, Ricardo! Tranquilo, já tá bem, pessoal, hoje vamos falar um pouco das profissões. Bruno, o que tu queres ser quando crescer? Eu quero ser médico. Bom. E tu, Ricardinho? Eu quero ser arte finalista, que nem o meu pai. Vamos trabalhar, o chefe tá vindo aí. Hoje eu li um e-mail com um novo estagiário, ia começar aqui na empresa. Não teria me chamado atenção se não fosse pelo nome. Ricardo Liuja. Tu conhece? Conheço, sou eu mesmo. Prazer, Ricardo. Eu sou Otávio Meira, dono da empresa. Prazer. Por acaso tu é parente de algum Paulo Liuja que trabalhou aqui? É meu pai. Tu sabe o que teu pai aprontou para a empresa? Não. Então eu vou te dizer. O teu pai era nosso arte finalista-chefe. Um dia ele chegou na minha sala dizendo que ia deixar a empresa e abrir seu próprio negócio lá em Viamão. Eu aceitei, ajudei. Mas dias depois eu descobri. O Liuja me passou para trás e foi trabalhar na nossa maior concorrente. Então eu fiz uma promessa. Liuja. Nunca mais na minha vida eu queria ouvir esse nome na minha frente. Como é que tu conseguiu esse estágio aqui, Liuja? Foi o Albertão que indicou. Só vou te dizer uma coisa, rapaz. Qualquer erro, qualquer vírgula fora do lugar, e tu tá na rua, entendeu?
Eu tô de olho em você. Vem cá. Pô, Ricardo, tu nem começou e já vai ser demitido? Tu foi logo se meter com o chefe? A partir de agora, tu vai sentar nesse computador vago aqui atrás e vai nos ajudar na arte final. E te digo mais, fique esperto. Eu só tô fazendo isso porque teu pai é uma pessoa muito boa e já me ajudou muito. Tá, mas e... E a montagem? Montagem de dar um jeito. Eu só não quero me meter com meu chefe. A partir de agora, eu não quero ver mais nenhum pio. Vamos trabalhar. O Arte Finalista. Uma função menos conhecida de uma agência de propaganda. Seu trabalho consiste em preparar, recortar, alinhar e finalizar as graciosas e inventivas imagens geradas pelo setor de criação. E seguindo os conselhos de Albertão, Ricardinho aprende e trabalha em silêncio. Esses são para amanhã, meu bem. Vê se não atrasa de novo. Noite, na viagem de volta, Ricardinho sente uma saudade insuportável de sua casa, seus pais e amigos, a querida cidade de Viamão. Ricardinho, foi tu quem finalizou o encarte do jornal de hoje? O de hoje não foi eu. O de hoje fui eu, por quê? Olha só. Os produtos estão todos desalinhados. Ai, meu Deus. Tá horrível. Isso que eu pedi pra vocês alinharem. O que me impressiona é a falta de atenção de vocês. O cliente ligou hoje pro Otávio Meira. Ele ligou pra reclamar. E o Otávio Meira me ligou perguntando se o Ricardinho era o responsável pelo trabalho. Por que será? É o terceiro erro do mês. O próximo, a agência vai ter que tomar uma providência. Desalinhados. Sabe que quando eu ouço essa palavra, eu me lembro do meu tio Luiz. E então, Ricardinho quebra o seu silêncio e conta a história de seu tio Luiz. Ex-brigadiano. Ex-eletricista. Ex-caçador. Ex-DJ. E confeiteiro. Não pôde realizar o sonho de ser militar, porque tem os mamilos desalinhados. Que piada esquisita é essa? Mas não é piada, é verdade. É o meu tio, é assim mesmo. E a minha tia tem pedra nos rins. Aquele CD banco de imagens do cliente, tu perdeu mesmo, Ricardinho? A agência vai ter que assumir o custo da tua desorganização? Eu acho que esse aqui, eu tinha pego, esqueci de avisar, desculpa. O que é que vocês não perdem nessa bagunça que tá aqui? Tu não imagina que o pai de um amigo meu perdeu. O pai do Puruca, ele... E nesse momento, Ricardinho conta a história do pai de seu amigo. O pai do Puruca. Um dia, ele saiu de sua casa, apressado. Perdeu sua dentadura na rua Doutor Flores. No outro dia, passando pelo mesmo lugar, achou a sua dentadura. Juntou, passou a mão para limpá-la e voltou a usá-la na mesma hora. Tá
e as difíceis situações de trabalho inspiram Ricardinho a relembrar e contar as histórias de seus amigos. Mário, presta atenção. Tu esqueceu de colocar a marca do cliente no anúncio. Como é que tu esqueceu uma coisa dessas, Mário? Onde tu tava com a cabeça, meu bem? Cara, esquecer isso não é nada. Tu não imagina o que eles esqueceram na minha tia Neiva. Minha tia Neiva, cara. Tia Neiva, a cada cesariana que ela faz, os médicos esquecem algum instrumento cirúrgico dentro dela, que é encontrado na cesariana seguinte. Ela tem 5 filhos. Que piada sem graça. Mas não é piada. É verdade. É tia Neiva, é. A arte final tá errando demais. Tão dispersivos, atrasados. Eu só tô te falando, Luciane, porque eu tô muito preocupada pelo nosso cliente. Tá, mas quem da equipe tá errando mais? Todos têm errado. Mas tem um agora que fica induzindo os outros. É esse tal de Ricardinho aí. Induzindo? Como assim? Ele fica distraindo todo mundo, contando umas histórias ridículas. E aquele, que era pra ser o chefe deles, o Albertão, ainda fica incentivando. Oi, Ricardinho. Como é que é mesmo o nome daquela tua prima? Marlene? Isso. Marlene. Ô, Bertão, é melhor que não brincar com isso. Tem coisa da minha família aí no meio. E nesse dia, Albertão começa a registrar em uma lista as pequenas histórias dos então chamados amigos bizarros do Ricardinho. Como, por exemplo, a história de sua prima Marlene, cujo namorado morreu dançando com ela em um bailão. Ou a história de Naná, a tartaruga que fugiu de casa e voltou um ano depois. Ou da triste dúvida de Dete, engravidou e não sabia se o filho era do marido impotente ou do amante que fez vasectomia. O mundo precisa conhecer isso. O mundo precisa conhecer um arte finalista e um estagiário que estão na rua. Eu atrás de erro, dispersão, bobajada. Fizeram um pouco do cliente mais importante da agência. Estão na rua e por justa causa. Peraí, deixa eu só te dizer uma coisa. Tu, Albertão, logo tu, que eu achava tão capaz. Otávio, só achei que a gente tinha a notícia ruim, nunca boa. Ninguém te fala que a gente vira a noite trabalhando, que a gente dá o sangue pelo cliente, pela agência. Isso aí ninguém te diz, que a gente acerta todos os dias. Errar é humano. Tu sabe que eu sou um cara dedicado, não? Isso era o que eu achava antes. É? Então dá uma olhada nisso aqui. Tá no teu e-mail. Sob pressão, as pessoas perdem o senso da realidade. Ficou louco, meu. Thank you.
favor, Ricardinho e Albertão na minha sala. Quem de vocês é responsável por essas histórias? Os dois. Vocês foram dispersivos. Fizeram um pouco do cliente mais importante da agência. E justamente por isso foram demitidos. Mas essas histórias... Vocês não me dão outra alternativa. A não ser... oferecer o emprego de vocês de volta. Se vocês quiserem, é claro. Claro. É difícil para mim admitir, mas a empresa precisa de gente assim. Pessoas criativas, corajosas. Mas eu não posso mais ouvir nenhuma reclamação de vocês dois. E naquela tarde, as pessoas passam a conhecer os amigos bizarros do Ricardinho. Vê se não atrasa de novo. Pop, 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 pop.